Está um pouquinho rouca hoje, mas espero. Então, o intuito é, principal é fazer, ao longo dessa semana, uma abordagem da poética do Estocolmo em geral, não só exatamente do Licht. Licht é uma âncora é, que nos faz é, situar, digamos assim, na praia mais larga do que as ondas do Licht, que fazem parte. Da poética em geral de Stockhausen. Né? É, para tanto, o formato que eu idealizei é de. praticamente uma são conferências-concerto, ou seja, no meio da minha fala vai haver algumas performances, né? seja de obras acusmáticas, chamadas acusmáticas, que Stockhausen não, não adotava esse termo que é o chamada música eletrônica pura, que é para alto-falantes, que são difundidos por alto-falantes sem presença de instrumentistas, né? Seja de algumas obras instrumentais e seja de uma obra mista que na sua versão, porque ela pode existir em duas versões, como eu vou deixar claro hoje, na sua versão puramente acusmática, ela começa o nosso ciclo hoje ela vai encerrar a, nossa, a minha primeira fala de hoje, e na sua versão mista ela vai encerrar o bloco do, das sete conferências-concerto, que é o Contacte, que é uma das grandes obras de né Então, o formato que eu idealizei é isso, e, é, em princípio, vai ser uma coisa performática também, no sentido de que vai ser uma coisa atrás da outra, e eu espero ter um, uma. Uma, uma, conseguir abrir um espaço de debate, tendo em vista que isso é uma espécie de curso também, além de ser eventos individuais que podem ser seguidos também individualmente. É, esse debate vai ser aberto no domingo, né? praticamente no domingo, por uma ausência de tempo, dadas as informações que eu tenho para passar. Okay? Então, vamos, primeiro de tudo, na nossa primeira no slide aí, ouçamos o que diz Stockhausen. Quando indagado sobre a última de suas óperas, sobre os sete dias da semana, Sonntag aus Licht, Domingo de Luz. Eu gostaria muito que a minha musique também possa fazer as Schichten. Isso é um importante aspecto do conhecimento. Bem, nessa frase, que é uma frase de uma entrevista muito pouco conhecida do Stockhausen, Existe uma, uma, uma afirmação extremamente importante que é tipificadora da obra do Stockhausen, que é a composição por camadas. O que, que quer dizer isso? Na realidade, o conceito embutido é o de simultaneidades, que é absolutamente fundamental na busca do, da, da, de uma poética por parte do Stockhausen, por parte de muitos seguidores. É, da música contemporânea, inclusive poderia se dizer que a simultaneidade talvez seja aquilo que defina é, e a, a maior distinção entre o que chamamos de música contemporânea e o que chamamos de música popular, né? Que é não só colocar coisas juntos, juntas, fazendo o, o, o ritmo andar, como acontece em geral de uma maneira bastante simplificadora aqui com a, a música popular, né? mas sincronizar, sincronizar não, tornar simultâneo, não sincronizar, tornar simultâneo, inclusive com as disparidades de tempo, acontecimentos diferentes. Né? O plano de simultaneidade é absolutamente fundamental. No Stockhausen, em como um dos grandes é, porta-vozes da vanguarda. Né, a simultaneidade é pontuada do começo ao fim. Essa entrevista <coughs> é uma entrevista do fim do, da vida de né No entanto, essa busca pela simultaneidade já está desde o primeiro Stockhausen. Esse excurso, Licht pretende transpassar a luz de Stockhausen pela simultaneidade de seus feitos, durante e, durante e antes de Licht. Quer dizer, eu não vou abordar simplesmente Licht, vou abordar o que é Stockhausen, os rebatimentos que levaram a Licht e que estão antes de líquido. Né? Stockhausen convidou-nos a adentrar a vida interior dos sons, mergulhando o nosso escute em seu interior para perceber cada mínima vibração. Para tanto, estendeu os sons, trabalhou a rigor em duas frentes, construiu camadas sobrepostas de sonoridades, que é quando você tem eventos Paralelos com temporalidades distintas que estão no mesmo espaço de tempo, no mesmo macro espaço de tempo que define a obra, mas também incitou a escuta a perceber camadas sobrepostas em um único som. Esse foi o grande convite que Stockhausen faz, por exemplo, nos momentos do meio da obra Contacte, quando ele decide refazer o que ele já tinha feito e estendendo os sons radicalmente. Ele convida a gente a entrar dentro do som, né? entrar dentro do som não quer dizer simplesmente ter uma é, fantasia místico delir, delirante e, e, e se desligar com o som. É entrar dentro para perceber os meandros do sonoro, né? ou seja, essa simultaneidade ela está preocupando os no nível do macro e no nível do micro, né? seja ouvindo Eventos sonoros simultaneamente. Seja ouvindo eventos que povoam e habitam o som, um som. Né? Ouçamos um evento sonoro complexo, estendido, de alturas e vogais simultâneas e procuremos percebê-lo internamente, em suas nuances. Para tanto, eu vou pedir o que Stockhausen pedia, porque, segundo ele, e eu acredito, é, facilita uma, uma concentração muito maior de escuta. Peço a todos que fechem os olhos durante o que a gente vai ouvir. Gostaria em seguida de perguntar ao público presente, sem que a gente abra qualquer discussão, rápido, se alguém saberia dizer do que se trata. Então, por favor, fechem os olhos e procurem ouvir. O incepto é curto. Oh. Se habilita a dizer o que, que é, qual obra seria? Alguém? Algum palpite? A, a ponte é direta a Stimmung, de 1968, é, que é um, uma peça para seis vozes, onde um único acorde dura 70 minutos, e onde todas as polifonias estão no interior desse acorde ao longo desses 70 minutos. Mas seria Stimmung? Não. Trata-se de Engelprozessionen, ou seja, procissão, procissões de anjos de Sonntag aus Licht, da última obra sobre, sobre da última ópera sobre o último dia da semana, foi a última ópera composta para o último dia da semana, porque a ordem não foi exatamente segunda, terça, quarta, quinta, como a gente vai ver, né? Um dos números de Zontag licht, última das óperas de Stockhausen. Processões de anjos foi composta em 2000. Portanto, sete anos tenho erro, sete anos antes da sua morte. E, no entanto, isso de fato remete-nos a Stimmung. Essa é a obra de diretamente ecoada, rebatida, na última obra para coro de Stokhausen. Mas, claro, aqui a densidade é maior, ao invés de seis solistas temos um coro inteiro. E a harmonia, consequentemente, mais densa, difratada, inarmônica. Agora está ouvindo as duas. Essa é a harmonia de Engel Prozessionen. Como quer que seja, estamos de frente de algo bastante tipificador da poética de Stockhausen: espirais, ou seja, curvas pelas quais Stockhausen deslizou a vida toda. E as espirais em Stockhausen também se articulam em níveis múltiplos, em tempos diversos e em planos de simultaneidades. Uma delas narra o episódio de sua morte. Goethe, ao morrer, proferiu uma palavra bastante significativa, que, ao proclamarmos aqui, elucida uma dessas espirais. Licht. Foi a palavra final de Goethe ao morrer. Schoenberg, ao morrer, proferiu uma outra: Harmonie. E morreu. Mas a Stockhausen, ao morrer não bastou uma única palavra. Indo ao encontro de suas duas mulheres, até nisso existiam simultaneidades. <laughs> Suzanne Stephens e Katinka Pazvia, no café da manhã de 5 de dezembro de 2005, ao invés de se, 2007, ao invés de se sentar para tomar o café, disse: Heute beginnt eine neue Zeit. Hoje inicia-se um novo tempo. Retirou-se em seguida, as mulheres, olhando-se, não entenderam nada. Katinka decide então ir atrás do mestre para ver o que estava acontecendo e, adentrando seu aposento, deparou-se com Stockhausen sobre seu leito, morto. Stockhausen não se contentou com uma única palavra. Quis superar Goethe e Schoenberg proferindo uma frase inteira, mesmo se sentindo mal na hora de sua morte. Desde mantra, vestia um único tipo de roupa, uma camisa branca rendada mexicana. Não importasse a cerimônia em que estivesse presente, ia vestido de Stockhausen. Suas obras foram sempre grafadas do modo como fazemos aqui, respeitando o modo como fazia Stockhausen, com maiúsculas. Distinguiam-se de todas as outras de outros compositores em meio a um texto qualquer. Você bate o olho, você vê logo de cara as obras de Stuttgart, porque todas elas estão em maiúsculo. Mas o projeto megalomaníaco, que tomou enorme parte de sua existência, de 77 a sua morte em 2007, na verdade eu, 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 tem vários errinhos que eu vou ver em tempo real aqui, depois eu vou corrigir. Na verdade retoma o anseio derrador, derradeiro de Goethe por licht. Licht foi o título de uma obra estreada no Teatro Nacional de Tóquio, em 1977, com o subtítulo Der Jahreslauf, A Corrida dos Anos. Em seguida, Stockhausen decide-se pela composição de um grande ciclo operístico com o título Licht, sobre os sete dias da semana. E Der Jahreslauf, que, como obra autônoma, aboliu o título original Licht, Acabaria sendo incorporada como uma das cenas, e Yareslav, sem o artigo, der, né? De Dienstag aus Licht, terça-feira de luz. Ou seja, ele estreou Licht, mas não era o Licht que veio a ser o Licht, era o Jareslauf, Depois, Yareslav se tornou obra autônoma, como der Jahreslauf, a corrida dos anos, e ele se decide a fazer Licht. E ao fazer Licht, ele começa com Donastag, depois vai para Samstag, Montag, etc. Quando ele chega no Dienstag, ele resolve resgatar Der Yaroslav, como Yaroslav é a primeira grande cena de terça-feira de luz. Licht recebe então a longa denominação, Licht die sieben Tage der Woche, luz, os sete dias da semana, para solos de voz. Solos de instrumento, solos de dançarinos, coros, orquestra, balé e mímica, eletrônica, música eletrônica e música concreta. Na obra geral de Stockhausen, Licht é o centro da espiral e sua última obra completa, tal como representada pela própria editora Stockhausen Verlag. Vocês veem que Licht está começando ali naqueles colchetes, E acabando naquele outro colchete lá de cima, ele ocupa, dentro da cóclea de Stockhausen, exatamente a parte central, que é a espiral da escuta. Né? As espirais estão a toda aqui. Lembremos-nos de Aus den Sieben Tagen", dos Sete Dias de 68, obra ápice da música intuitiva de Stockhausen dos anos 60, em que até mesmo a partitura havia sido abolida. E nada mais sobrava que palavras para uma música improvisada de cabo a rabo. Com Liszt, Stockhausen consagra a intuição lugar de honra. Será, como veremos, o sentido intuir que habita a última ópera do ciclo, Zontag Licht, que é o Domingo, a qual todas as demais se direcionam, resgatando o sentido mágico de suas formulações, tais como as entrevemos desde mantra, quando então Stockhausen retoma a escritura, uma obra para dois pianos e modulador de anel, onde ele volta a escrever nota por nota, adentrando a terceira e última grande fase de sua obra, pois temos em sua obra, grosso modo, três grandes fases. A primeira fase é da fase da música serial, do início até o final dos anos 50. A segunda fase é a chamada música intuitiva dos anos 60. E a terceira fase é a composições por fórmula ou fórmulas que former compositionen, que vai de 1970 até a sua morte, portanto começa antes de Liszt, que é de 1977 até 2003, né? Então ele ele conclui quatro anos antes de morrer, o Liszt, né? E começa em 1970 justamente com Mantra que é concluída em 1971. Ouçamos um exemplo paradigmático da primeira fase. vai uma versão que eu fiz é, em 1999, ressintetizada por computador, já que a partitura permite uma re-realização da obra. Né? É, em edição que fiz de vídeo, a partir das imagens de um pet gerado em tempo real por Georg, Georg haidu que tem também o som junto, mas eu tirei o som. É, por julgar que a minha versão está um pouquinho mais límpida. Né? Então, eu sincronizei a minha versão com as imagens do Georg Heidel. esta obra exigiria uma análise de cerca de duas horas para que pudéssemos compreender suas contribuições mais relevantes mas façamos um breve resumo um resumo extremo ela foi a primeira partitura de música eletrônica em 1954, que foi essa que vocês acabaram de ver em tempo real aqui, mas na realidade ela foi concebida óbvio no papel, onde cada bloco que vocês estão vendo acima são agregados de cinco senoides e cada linha que vocês estão vendo na parte de baixo são as dinâmicas de cada um desses agregados. Foi uma das primeiras obras seriais eletrônicas feitas integral e exclusivamente com sons senoidais, que é um som que só é possível ser Obtido gerado dentro de estudo eletrônico. É o átomo, digamos assim, da, de qualquer som, da natureza, inclusive. Né? Todos os sons, inclusive da minha voz, da cadeira, de tudo, é uma composição de sons senoidais. Então, é, o Stockhausen conseguiu isolar esse elemento a partir do gerador de senoide, do estudo eletrônico, e essa obra, ela tem. É, ela não é. A, a primeiríssima foi Estude Heinz, dele, Stockhausen, em 1953. Essa. É, também é serial, como o Studio Heinz é uma das primeiras. Né? Tem uma busca pioneira de novos sons, que o Stockhausen chamou na época de Tongemische, é, misturas sonoras, que são sons complexos, né? que é uma categoria diversa dos sons compostos harmônicos, que tem a série harmônica natural e que vocês, consequentemente, têm a altura definida. Né? Aí não é o ruído ainda, não é ainda o som saturado, não é o. Não é o ruído, mas é um som que está entre aquele som composto harmônico e o ruído. É um som que a gente chama de inarmônico, né? Mas voltando a Licht, temos aí também a consagração da simultaneidade de planos espiralados de tempos distintos. Traço comum nas obras de Stockhausen. Vemos aqui que, ao longo da vida, Stokhausen demonstrou duas tendências aparentemente contraditórias em lidar com o tempo. Tendência à expansão da duração das, de certas obras. Gruppen foi a mais longa obra orquestral em um só movimento até então, 1955 57 Contacte dura 34 minutos, uma das maiores obras eletroacústicas de até então. Carré dura 35, Momente... 113, mantra, uma hora, Rühmen, duas horas, Sternklang, três horas, fresco, cinco horas, Licht, uma semana. Existe, ao decorrer de algumas obras de foca uma tendência a expandir a duração global desse, dessa, dessa, dessa obra. Né? No entanto, existe uma tendência a focar cada vez medidas menores de tempo. Sternklang centrava a questão no cosmos. Sirius no ano, Tia nos meses, Licht na semana, Klang, que foi inacabado, nas horas do dia, e Stockhausen tinha a intenção de fazer 60 pequenas obras sobre os 60 minutos da hora, e depois mais 60 obras pequenas obras não, não sei se eram pequenas 60 obras sobre os 60 minutos do, da hora, e depois ele fala, faria 60 obras sobre, sobre os 60 segundos do minuto. Essa era a intenção de Stockhausen. Infelizmente, ele teria que ter mais ou menos 40, 50 anos a mais de vida, já que ele usou 27 anos com o bom do Licht. Ele apressou a composição de Klang e, mesmo assim, morreu antes de acabar as últimas três horas. Então, é isso que eu acabei de explicar para vocês. Ele teria uma medida cada vez menor de tempo. Então, é interessante, porque as obras se dilatam enquanto duração. Mas a medida, a percepção é cada vez vai voltada para as medidas menores de tempo. O que tem a ver com aqueles planos de simultaneidade, de prestar atenção no som alongado, mas ao mesmo tempo entrar dentro do som e ouvir a minúcia de cada elemento de simultaneidade dentro do som também. Se cada obra de os encerra um considerável potencial mítico e místico, em Liszt temos também o apogeu desse processo de hipersignificação permeado em grande parte, ora por números cabalísticos e números primos, únicos e indivisíveis, como o sete dos dias da semana, ora pela proporção áurea circundada ad infinitum pela série de Fibonacci. Veremos, então, que Stokhausen concebe todo o ciclo de Licht numa direcionalidade ao domingo, apesar de ele não ter seguido essa ordem, como eu já falei, de compor primeiro a segunda-feira, depois a terça, começou com a quinta-feira, depois foi para o sábado... Depois... Mas, no todo, as sete se direcionam para o domingo. Né? Quando então tem a, a, a cor predominante será justamente o ouro, né? seção áurea de, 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 da série de Fibonacci, em cujo processo estabelece uma cuidadosa e meticulosa planificação mítica de elementos é, simbólicos, sintomaticamente organizados em dez elementos. Por que dez? Por que dez seria sintomático? Ora. A soma de cada um dos números da sequência de 0 a 10 nos mostra o porquê. 0 mais 1, um, mais 2, mais 3, até mais 10 mais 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 é igual a 55. 55 é o décimo número da série de Fibonacci: 1, 1, 2, 3, 5, 8, 3, 21, 34, 55. Já tem essa correlação. Assim é que se tem a seguinte tabela dos elementos simbólicos do ciclo Licht a gente vai se deter um pouco aqui são dez elementos em cinza à sua esquerda as sete óperas da semana Montag Dienstag Mittwoch Donnerstag Freitag Samstag Sonntag a data de composição está em azulzinho certo primeira obra a ser feita entre 1978 e 1980 Quinta-feira de Luz Donnerstag em seguida de 81 a 83 Samstag sábado a terceira ópera a ser composta, eu cheguei a ver a estreia concertante quando eu morava na Alemanha, que coincidiu exatamente no período que eu morava na Alemanha, eu morei de 86 a 91. De 84 a 88 ele fez Montag, segunda-feira, que é a que vamos, sobre a qual vamos falar menos, porque é, hoje eu preciso lançar várias coisas. Né? Depois, de 89 a. Aliás, de 87, na realidade, ele já começou Dienstag antes de acabar, Montag. E resgatando 77, porque ele pega o Der Jahreslauf, como a cena principal, como eu tinha falado, o curso dos anos, ele faz até é, 91, Dienstag, a terça-feira. Né? De 92, 91 ainda, a 94, a sexta-feira, Freitag. De 95 a 97, a quarta-feira, Mittwoch. E de 98 a 2003 portanto, quatro anos antes da morte, onde ele se dedicou, então, ao Klang, ao projeto das horas da, da, do dia, né? que ficou inacabado. Ele faz o Zontag, que é o domingo. Né? Como elementos, vamos prestar atenção no seguinte, as figuras principais são três, Eva, Michael, Lúcifer. Eva, o anjo Miguel, e Lúcifer, o diabo. E a correlação entre essas personagens define também o centro é, de cada uma dessas óperas. Então, Montag é a, é a ópera de Efa. Tá? Terça-feira é do duelo entre Lúcifer e Michael. Quarta-feira vai ser onde as três personagens estão em jogo. Efa, Lúcifer e Michael. Do ponto de vista das, dos personagens, é a mais complexa. é que é por onde ele começa é a ópera de Michael, que obviamente está sendo projetada a figura de Stokhausen como Michael, né? É o músico que vive no céu, que faz uma viagem pela terra, né? Freitag é o duelo entre Efa e Lúcifer. Samstag é o dia de Lúcifer, dia do demônio. E Sonntag é o dia onde Lúcifer já está abolido e você tem a comunhão entre Eva e Michael. Tá? Então, essas são as definições das óperas quanto às figuras. Quanto ao tema, de segunda a domingo, nós temos nascimento, guerra, paz, aprendizagem, tentação, morte e casamento. União, comunhão, casamento nesse sentido. Né? Morte associada ao demônio. Tentação, Eva e Lúcifer. Né? Aprendizagem é toda a viagem musical que Michael faz pela terra e por aí vai. Com relação às qualidades espirituais, segunda é da cerimônia, da magia, terça, ideais, dedicação, quarta, harmonia, arte, quinta, amor, sabedoria, sexta, eros, entre Efa e Lúcifer, vejam bem, Zamstag, fogo. E Zontag, Sinus. Como. Desculpa, é, é, desculpa, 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 eu pulei, eu pulei, eu pulei. Eu pulei aqui Amor, sabedoria. Freitag, saber, razão. Samstag, entendimento inteligência. Estamos falando das qualidades espirituais. Né? E Zontag, vontade, força. Como elemento, nós temos de segunda a domingo: água, terra, ar, éter, eros, fogo e Sinus. Tá? Como sentido, cheiro, gosto, olhar, ouvir, veja que ouvir está ligado a Michael. Né? Eros, é, é, sentir, pensar e intuir. Intuir, como eu falei, a intuição culminando no domingo. A relação voz e instrumento, elemento principal, soprano na segunda, trompete e trombone na terça, soprano, tenor e baixo na quarta, tenor na quinta. Corno de baceto e trombone na, na sexta, baixo na, no sábado, corno de baceto e trompete no domingo. Como virtude, coragem, bravura, bondade, diligência, resolutividade, destemor, lealdade. Como corpos celestes, de segunda domingo, Lua, Marte, Mercúrio, Júpiter, Vênus, Saturno e Sol. E manifestação humana, Cochichar, gritar, cantar, falar, cantarolar, chorar, suspirar e exultar. Essas são as manifestações humanas. E não bastasse isso, como décima qualidade, cada ópera tem uma cor polarizada: verde para a segunda, vermelho para a terça, amarelo para a quarta, azul para para a quinta, que é o Michael. A, vocês viram que a espiral representando as obras da, da, do Estocolmo Ferlaga é em azul, que ele se vê projetado em Michael. Laranja na sexta-feira, preto na de sábado e ouro, que é esse faz de conta que isso é um ouro, no domingo. Hoje, a gente vai. É, não, antes disso, é, falar sobre a ordem. Então, essa foi a ordem: primeiro ele faz Dona Donnerstag, depois ele vai fazer Samstag. Depois ele vai fazer Montag, depois ele vai fazer Dienstag, em seguida Freitag, aí Mittwoch e aí Sonntag. Essa foi a sequência, apesar de existir uma autonomia entre todas elas. A ópera pode ser tocada sozinha, certo? Só uma ópera de um dia só. Mas no seu todo, como ciclo, existe essa direcionalidade ao intuir, aos sinos, ao sol, a lealdade, a, a força, a vontade, a, a união. Né? São esses elementos das sete óperas. Montag é o dia de Efa, uma festa para o recém-nascido. Efa é o espírito correlacionado com a renovação da qualidade dos seres, vezes nos, nos distintos planetas. Duas festas serão dadas nesse dia. A primeira da errada a segunda é extremamente bela, e o tema principal, é Nascimento. Dienstag, que é de terça, é o dia do conflito aberto entre Lúcifer e Michael. Martedì, ou seja, Marstag, dia de Marte, da luta mais cabal. Tema principal: conflito e guerra. Mittwoch, quarta-feira, é o dia da consolidação, também conciliação. Todos os três procuram trabalhar juntos. Votantag, Wednesday, tema principal. Colaboração e novo entendimento, inclusive linguístico. Donastag, quinta-feira, é o dia de Michael, de Dona ou Toa, Tot para os egípcios, Hermes para os gregos, ou ainda Júpiter para os romanos. Daí sua denominação Donastag, ou First Day, ou Loves Di, ou simplesmente Jovedi. Trata-se da emanação de Michael. Como encarnação em uma pessoa humana, e o tema principal é a aprendizagem. Sexta-feira é o dia da tentação de Eva através de Lúcifer, por meio de um conflito extremamente complexo baseado na diferença entre os sexos. Tema principal: a tentação. Zamstag, sábado, é o dia do Saturno ou Satã, ou dia de Lúcifer, é o dia da morte ou noite da transição à luz. Tema principal: morte e renascimento. Porque Samstag dá no dia do Sol, que é o dia da comunhão, da união, que é justamente o domingo. Zontag, domingo, é o dia da unificação mística de Eva e Michael, prerrogativa para o renascimento de Montag. Tema principal: união mística para voo a outros planetas e outros sóis. Cada ópera de cada dia recebe, então, um certo número de cenas, em geral, como uma abertura. Que Stockhausen designa por gruz, cumprimento, e com um finale, que Stockhausen designa por abschied, despedida. Das cenas principais desprende-se sempre uma série de obras autônomas para serem tocadas em concertos como peças independentes da ópera em questão. Desta feita, Stockhausen consegue conceber peças que possam ter vida independentemente das apresentações. Sempre muito exigentes e de dificílima produção das óperas, sem deixar de escrever o tempo todo óperas. Nesse contexto, salientemos, para além de sua clara fixação, sem assumir, com o mito grandioso de Wagner, procurando superá-lo, é preciso admitir que sua estratégia não desconsidera o fato de que, inscrito na GEMA alemã, que é o órgão de direitos autorais, dos compositores, passasse a receber bem mais pelos direitos autorais de qualquer peça, mesmo que fosse concebida para um instrumento solista, se tal peça se inserisse como um número de uma ópera. Se você escreve uma peça para clarinete solo, ela tem um tanto no, na tabela da GEMA. Se você fala, isso faz parte, é clarinete solo, mas é uma cena de uma ópera, isso ganha dez vezes mais. Vejamos, para começar, a estrutura não da primeira ópera composta por Stokowski, que, como vimos, começou com a composição de Dona licht mas da primeira da semana do dia, do dia de hoje, segunda-feira de luz. Eis a estrutura. Então, vocês têm o cumprimento de segunda, Montags e aí vocês têm três cenas, que é o primeiro nascimento de Eva, o segundo nascimento de Eva, que são as duas festas, a primeira a malograda, a segunda uma beleza, o encanto, a magia de Eva, Eva Salva, e a despedida de luz, a despedida de Montag, que é o Montag Abschied, e na parte de baixo vocês veem todas as, aquelas, aquelas peças que ganham a partir da escritura da ópera Montag autonomia para serem tocadas como obras autônomas. São obras derivadas de, de Montag. Mas tem autonomia concertante, digamos assim. Né? Inclusive o clavist 14, por exemplo, Wochenkreis e por aí vai. Algumas muito executadas, outras menos. Cada, cada filho vai ter uma vida independente. Né? Seu símbolo gráfico é, claro, o de EFA, que é esse símbolo aqui. Mas em nosso primeiro excurso, não conseguiremos abordar Montag. É preciso, nesse primeiro dia, que é o que já está acontecendo, lançar luzes gerais e, mais especificamente, realçar que Licht é toda baseada na noção de fórmula, formel, que Stokhaus inaugura em mantra, em 1970, mas que recebe tal designação apenas a partir de Inori, de 1974, que é para a grande orquestra, e dois mímicos, fazendo símbolos de reza, de todas as religiões possíveis e imagináveis. No caso de Licht, uma fórmula tripla, ou melhor, uma super-fórmula, é, que é a base de toda a ópera, que é o que Stockhausen chama de Zupa-Fórmula. A fórmula representa para Stockhausen a retomada do conceito serial de composição, associado agora, no entanto, à clara unidade temática no sentido quase que Schoenbergiano da série, além de representar sua retomada da composição escrita em si após o abandono da partitura tradicional em Aus den Sieben Tagen dos sete dias e para tempos vindouros fio Kommende Zeitung. são obras onde não existe a partitura a partitura na realidade existe mas ela é texto e a partir dos textos você improvisa é, com bastante, quer dizer, não é qualquer improviso, um improviso bastante, Stokowski era bastante rigoroso né, com relação à qualidade do improviso. Sua correlação com a série é igualmente evidente pelo fato de servir tanto à micro quanto à macro organização da obra, tornando a obra orgânica a partir de uma estruturação de base. Entretanto, ao contrário da série, ente abstrato, material de constituição, da futura arquitetura da obra, a fórmula já apresenta em si uma arquitetura própria totalmente acabada. Ela é uma fórmula, de fato, ela não é simplesmente uma formulação, como é a série. Né? É bem diferente uma coisa da outra. Ao contrário da série, portanto, a fórmula integra em sua formulação elementos os mais diversos. Para muito além de uma simples organização das alturas. A rigor, podemos categorizar todas as inflexões sonoras de uma fórmula, tendo em vista quatro elementos fundamentais. E, para tanto, sirvo de um exemplo excelente da dissertação que eu fui banca, do meu atual orientando de doutorado, Paulo Agenor Miranda, tem um mais. analisando o Katinkas Gesang, que é, faz parte de Zamstag. Tá? que é essa tabela podem ser quatro elementos categorizados dentro do, da fórmula que são as notas nucleares essas sim poderiam ser associadas ao ao que é a noção de série propriamente dita os acessórios que é material que ele acrescenta às notas é, é, nucleares e que são modulações escala variação eco e pré-eco por exemplo na fórmula de Michael quando é... coisas assim, né? e silêncios também, que são ausências de som, mas que são estruturalmente definidores, inclusive, de agrupamentos da superfórmula ou da fórmula, que são, vão ser fundamentais no caso de Licht, e os silêncios coloridos, que são aqueles silêncios que são preenchidos por gesticulações de caráter quase extra-musical, mas, na realidade, são totalmente musicais. Né? Falas, ruídos de lábio... Coisas desse tipo, que fazem parte da fórmula. <coughs> em um texto intitulado We, in Music, Are Like Physicists, Stokhausen esclarece. Eu acho que eu não traduzi isso é, em português. Pode, pode ser em inglês? Tem alguém, alguém tem dificuldade, eu traduzo. Traduz, traduz. Pode? I want to write music that is much more thoroughly formed with a greater wealth of realizations than performance can reach into it or discover because of particular habits. Thus, the formulas were created. Por isso que eu criei as fórmulas. Primeiramente, a fórmula de mantra. Desse material, eu pude, então, desenvolver passagens inteiras por causa, devido ao caráter conectado com cada som. Aquilo já estava inerente, já é, já estava inerente à própria fórmula. Cada nota não é apenas a duração, com a sua cabeça, o seu rabo, o seu coração. É, eu também falo de tons de cabeça, sons de rabo, sons de coração. É, or, no, acho que é or no longer see tones. Eu não, não vejo mais sons como algo neutro, mas muito mais como pessoas individuais dentro de uma composição. ou seja, cada som, cada som, adquire quase que uma capacidade de um ente de significação. Você vê que isso tem a ver ao mesmo tempo com planos de simultaneidade de interioração, que é o que a gente estava falando desde o início. A fórmula generaliza, por assim dizer, o conceito serial a outros parâmetros já em sua básica constituição, na medida em que leva em consideração todos os aspectos do som, inclusive os silêncios, ao mesmo tempo em que os especifica em caracteres bem definidos e típicos. Por fim, a fórmula alia o conceito serial ao misticismo religioso de influência oriental, mais especificamente indiana, pois traduz-se enquanto verdadeiro mantra da obra palavra mágica que repetida inúmeras vezes leva a pessoa por meio de um processo que a linguística conhece como saturação semântica remetendo-nos ainda nesse contexto à função de, de, da iteratividade nos primórdios da música concreta a um estado de meditação transcendental quando eu estou falando aqui de saturação semântica um exercício que a maioria de vocês com certeza fez ou se não todos que é principalmente na adolescência que é você com repetir na sua cabeça o som de uma palavra, às vezes do próprio nome. E chega uma hora que você cria uma estranheza com relação àquele nome. Com certeza você já fizeram esse tipo de experimento. Se não fizeram, façam, porque é muito interessante. Em Licht, a fórmula passa a se chamar, como vimos, super super superfórmula, pois trata-se na realidade da sobreposição, simultaneidade, camadas simultâneas de três fórmulas, um para cada um dos três principais Personagens: Michael, Eva, Lúcifer. Michael, força celestial, o Pai, Anjo Miguel, Cristo, o Ser Superior, o próprio Stocausa. Eva ou Eva, força terrestre, a Mãe, Maria. Lúcifer, força infernal. Lúcifer, Lúcifer, o demônio, o mal, o ser inferior. A cada um dos personagens, Stockhausen associa um número distinto de notas e uma direcionalidade de perfil predominante, totalizando 36 notas, como se fosse três vezes doze. Doze, lembremos, é o total cromático que deu início à primeira forma de serialismo e, consequentemente, à noção de série, série dodecafônica. Né? No entanto, para Michael, vocês têm 13 notas. Número da série de Fibonacci. Perfil ascendente do céu em direção à Terra. A cena principal de Donastag é a viagem de Michael pela Terra. Michael Reise um die Erde. Então, ele, para isso ele precisa aterrissar aqui. Não à toa eu pus aquele cometa no começo da minha exposição. É o Sirius visitando aqui. Eva doze notas número serial e dos apóstolos de Cristo perfil ascendente por duas vezes da Terra em direção ao céu e Lúcifa onze notas número diabólico perfil descendente por duas vezes em direção ao inferno ele é direcionalmente a oposição a Efa que por duas vezes tende a ascender aos céus e por isso, justamente, entra em comunhão com a descida do céu de Michael em direção à Terra. A estrutura de alturas e de perfis direcionais da superfórmula de Licht é essa. Então, vocês veem aí a primeira e a última nota, o âmbito é, utilizado pelo Michael, que em linhas gerais, com quebras, vai de cima para baixo. Etc. Né? Por aí vai. Quer dizer, existe irregularidade de perfil, mas existe uma tendência geral de direcionalidade descendente. Efa, duas vezes subindo, com uma queda no meio. E Michael, um pulo, mas uma queda imediata, outro pulo e uma outra queda. Tá? E, interessantemente, se vocês forem é, observar o âmbito de meios tons que é, cada uma das fórmulas abarca, né, vocês têm menos 13 semitons, 13 semitons descendentes, portanto, 13, né, é, que é o número de, de Fibonacci e o número de série de notas da fórmula de Michael, 8 semitons na, de Eva, né, que tem 12 notas, mais oito, que é de Fibonacci, semitons, e três semitons é, na, de, na de Lúcifer, cobrindo também o intervalo entre a primeira e a última nota, sempre. É, ele, claro, percorre já com uma sétima maior, o primeiro salto e tal, mas estou dizendo entre, o âmbito entre a primeira e a última. Né? E que é um âmbito, portanto, muito restrito. Portanto, aquele âmbito mais generoso é o âmbito de Michael e o âmbito mais restrito, mais reduzido, mais achatado é o âmbito de Lúcifer. Isso no que diz respeito à circularidade entre a primeira e a última nota. Quando após ter dado o curso de análise de suas obras nos locais em curso de curso de Kürten, a seu convite 99 e 2001, decidi não mais dar esse curso que sempre conflitava. Como no caso do, do, do ano de 2000, por exemplo, que houve uma lacuna aí, com concertos e viagens minhas para participar de festivais, etc. O grande musicólogo australiano Richard Tup, que foi assistente de em décadas atrás, acabou me substituindo. Em 2005, Stockhausen envia-me um, de presente o um livro que sua editora publicou com as análises de Tup. Com uma bem-humorada dedicatória, jogando com o meu nome, Flo Menezes, assina a dedicatória como K. Stockhausen. Neste livro, que é um livro altamente recomendável, né? é Richard took six lectures, etc., é, vemos vários esboços relevantes de Stockhausen. Vejamos, primeiramente, a superfórmula de Licht em sua minuciosa elaboração. Não vamos ter tempo para analisar tudo, a gente vai revisitando isso aos poucos. Mas aqui está o que é o conceito de fórmula e, consequentemente, de superfórmula, pela, por ser a simultaneidade de três fórmulas ao mesmo tempo. Né? Quer dizer, cada é, figura de Michael, de Eva e de Lúcifer, e que também na, na fórmula estão dispostas na linha superior, na linha mediana e na linha inferior respectivamente, né? vocês não têm, simplesmente, uma, um, um elenco de notas, como é uma série ou uma tabela serial de uma obra de Webern, de Schoenberg ou de Berg, por exemplo. né? Ou de música serial, inclusive do próprio Stockhaus dos anos 50, de Boulez, etc., do serialismo integral, onde você tinha aquela tabela de séries, onde você tinha, pura e cruamente, as notas de, das séries de 12 sons, que são obtidas um original na sua inversão, no seu retrógrado, no seu retrógrado na inversão, com, com quatro possibilidades de, de 12 vezes 4, que dá 48 formas, etc. Não, aqui vocês têm uma ideia musical. É como se fosse já uma composição escrita. Né? Uma composição com todos os seus detalhes, só que ela, na realidade, é um material de base para as composições de Licht. A Superfórmula, entretanto, serve como matriz geral e, como tal, praticamente não é tocada. Um esboço colorido de sua estrutura revela como cada um de seus trechos servirá de material de base para cada uma das óperas do ciclo. Hum. Aí vocês veem que o Stockhausen, já em 1977, quando ele bola a Superfórmula, apesar de aqui Ser um esboço que não considera as diversas nuances né, de, de, de definição de timbre, de ruído colorido, tudo aquilo que a gente viu na imagem anterior, e sim o esqueleto dos pitches das alturas, vocês veem que você já tem aí fragmentos que vão ser polarizados como elemento fundamental, dilatados e retrabalhados, ampliados de alguma maneira, para o material de cada uma das óperas. Então, por exemplo, Montag, sobretudo aquela primeira fatia, Dienstag, etc. Isso não foi respeitado, desculpa, não foi respeitado ipsis literis, mas é, elucida muito bem o tipo de composição é, proliferadora que Stokhausen vai ter ao extremo a partir disso. Né? No caso específico de Montag, Auslicht, portanto, as três primeiras notas de Michael, as duas primeiras de Eva, e a primeira nota de Lúcifer constitui o cerne do material de base para um processo de amplificação que faz emergir a estrutura de base de todas as cenas da ópera. No processo, o esquema formal pode estender o uso e se apropriar de fragmentos um pouco maiores da superfórmula, tal como se vê no esquema formal geral da obra. Aqui vocês têm um esboço de Stockhausen, onde. Está muito mais detalhado que vai ser realmente o um material de base de Segunda-feira de Luz, que incorpora outros elementos que além, além daquelas três notinhas ali, duas e uma, certo? Mas aquilo é um cerne que, dilatado, deixa povoar os outros elementos, mas que, ao mesmo tempo, são também redutíveis a poucos elementos que ele aí vai fazer proliferar. Por segmentos também, como se fosse um segmento, do segmento, nas diversas cenas das diversas óperas. Né? É um processo de proliferação que, é até muito próximo da ideia de multiplicação de materiais, de proliferação, que é uma ideia muito em voga no por exemplo, também. Né? E que é um pensamento claramente de índole serial. Apesar de aqui já ser um serialismo muito mais alargado e muito mais defini definido enquanto. Precisão de elementos. A religiosidade que impregna já ja Tagels Licht remete-nos a outra curva remota das espirais de Stockhausen. E meu intuito agora é dar mais um presente, se é que eu já dei algum presente aqui, mas espero que sim, aos meus telespectadores. A gente vai ouvir agora sair de toda essa religiosidade do Licht, ou não sair, na verdade, pegar e fazer essa curva espiralada e bater. Na primeira grande manifestação de religiosidade do Stockhausen, que é o Cântico dos Adolescentes, considerada por muitos como a primeira grande obra da música, do primeir, dos primeiros dez anos de música eletroacústica. Ouviremos esta obra-prima em sua versão quadrifônica original, cuja versão primeiríssima foi para cinco grupos de alto-falante, mas o quinto canal estaria disposto no centro da plateia e na estreia, foi um trabalho enorme, um risco enorme para a plateia do, do alto-falante né? despencar, e aí tem um gezangue da alt, Altenleute, e, e aí Stokhausen suprime esse último alto-falante, não o material que estava nele, mixa o material do quinto alto-falante com o quarto, e acaba deixando a peça para quatro canais, quatro canais. A, a versão de cinco canais não existe mais. Essa versão, então, é restaurada, eu ia dar de presente para o ela é restaurada porque eu tirei com muito, muito, muito cuidado, os ruídos de fundo da fita, que data da década de 50. Né? E deixei o Gesang limpinho, que é o que vocês vão ouvir aqui. Ia ser um presente para o infelizmente ele morreu antes de eu mandar. Né? E ele havia me pedido também para fazer uma recuperação do telemusic mas o Telemusic eu não consegui sequer começar, porque a fita original da Telemusic, que é de 1966, é para seis canais e o formato era de, uma, de um gravador de fita que só existia na Rádio do Japão e que não é produzido mais há mais de 40 anos. Então, essa. essa e aí, como presente, eu fiz essa purificação, né, eu odeio essa palavra, do Gesang da Ok? Nomear, de forma bem resumida, Alguns é, motivos desta obra ser considerada um marco nunca é demais. Ela foi feita em 1955 e 1956, é uma das primeiras obras dentro da escola de Colônia, de música, portanto, eletrônica, também chamada de escola senoidal, por usar só senoides no começo, feito por isso, por quem? Pelo Stockhausen e por, por Ser também, por Goewert, por Koenig, que eram os quatro pelo próprio Aymerich que fazia outras coisas na hora que entra de Stokals no os começa a fazer música senoidal, né? Mas ela é a primeira obra, uma das primeiras a mesclar sons eletrônicos com sons concretos. Na realidade, dentro da música da escola senoidal, ela é a primeira, né? Que é a voz de um adolescente no caso. É uma obra serial que empreende uma busca pelo contínuo sonoro entre inteligibilidade total e ininteligibilidade total do verbo na música eletroacústica, que é o que o Stockhausen define como graus de inteligibilidade verbal aquilo que você reconhece totalmente e aquilo que soa totalmente como algo não verbal, ou até como verbal, mas totalmente reconhecível. Né? É, e, da mesma forma, entre sons concretos que é a voz do menino e os sons eletrônicos. Existem pontes de fusão absurdamente bem costuradas. Né? E, no caso dos sons eletrônicos, gerados por equipamentos eletrônicos que se aproximam da voz muito bem feitos. Primeiro uso de Stockhausen dos impulsos eletrônicos, que é um estalido. Com um, ruído, com um ruído bastante difuso, de espectro bastante difuso, que ele vai passar por filtros e fazer uma série de experimentos que vai resultar em coisas muito importantes, que a gente vai falar disso depois, e de modulação em anel também, que é um processo de multiplicação de síntese, síntese multiplicativa, onde você injeta uma fonte e dentro do modulador, e dentro desse modulador você tem uma senoide, e essa senoide interage com todos os componentes espectrais dessa fonte sonora, a de fazer a soma e a diferença de cada elemento senoidal do que você injetou com aquela senoide. Né? Por exemplo, se vem entre as várias frequências de um som, um som de 440 Hz, e você tem como, gera, como, como senoide, como elemento modulador, 20 Hz, o resultado vai ser 440 mais 20, que é 460, e 440 menos 20, que é 420. E o resultado vai ser duplo, e nem sempre essa duplicidade harmônica. Causa determinadas inharmonicidades e, consequentemente, causa uma distorção muito típica desse procedimento. Né? Que é lindo, até hoje é muito bonito. Você ouve, você sabe na cara que é modulação anel, mas o resultado é tão interessante que até hoje pode ser usado. Primeira obra multiespacial é a primeira realização de movimentos rotativos dos sons. Vocês vão ouvir aqui, vão ter o privilégio de ouvir em quatro canais e vão ouvir que existem sons que rodam, que o Stockholm fez isso na mão. Não, é? não existia ainda nenhuma automação e nenhuma. Então vamos fechar os olhos, eu convido vivamente vocês é, a, a fechar os olhos. É... E a gente vai ouvir o Gesang da Jüngling. Vamos lá. Ok. É, lembrando que essa obra é baseada no livro de Daniel, numa passagem da Bíblia, em que três é, meninos são considerados rebeldes por Nabucodonosor, porque no reinado de Nabucodonosor existia um deus oficial e eles acreditavam num outro deus. E aí eles foram intimados a mudar de crença e eles se negaram e porque disseram que a verdade para eles era aquela e consequentemente Nabucodonosor deu a ordem para que jogassem os meninos uma fogueira ardente e fossem queimados e já no processo de arremesso dos três jovens na fogueira já houve uma série de coisas a fogueira começou a engolir os guardas que, que tentavam jogar os três lá mas depois de um certo esforço né e algumas mortes é, conseguiram jogar os três jovens na fogueira e, para a surpresa de todos, a fogueira não consumiu esses três e eles começaram a cantar, que é o que a gente ouve aqui. E essa emanação desse canto fez com que todos olhassem: o que está que acontecendo? Que os caras não estão, os moleques não estão sendo queimados? E ao olhar, viram que não eram mais três, eram quatro. E aí os três saem ilesos da fogueira. Esse quarto é o anjo da guarda que veio salvar os três e que certamente Stockhausen pensa nele como a opção do radicalismo que não era o deus da música comercial, da música imposta pela academia ou pela, pela, pela pelo neoclassicismo. É aquele, aquele radicalismo que ele queria, né? E ao ser jogado na fogueira, ele também certamente se identificou com o ajuda da guarda, mais ainda do que com os três jovens, né? e esse anjo é o anjo de Michael, das treze notas, que Zangda Jungling tem 13 minutos. Né? Então, existem várias correlações dessa religiosidade que é, permeiam as várias espirais que estão amarrando todas essas obras. Né? Mas, como temos que optar diante do tempo que nos resta, gostaria de centrar a questão em Contacte, uma das obras mais cruciais do século XX e da história da música eletroacústica, e cujas duas versões serão tocadas ao longo da semana, como eu falei, a primeira puramente eletrônica hoje, no nosso primeiro dia, e a versão mista no domingo, no nosso último dia. Vou tentar fazer a coisa rapidinha para a gente poder ouvir contacto, tá? Para sons eletrônicos, ou para pianista, percussionista e sons eletrônicos. Ela existe, portanto, em duas versões, dura 34 minutos e pouco. Vejam que Gesang durou 13, contacto dura 34. Né? São números da série de Fibonacci, Todos eles. Aspectos gerais. Os primeiros experimentos para contact datam de 1958, entre fevereiro de 58 e outono de 59. A composição em si foi feita entre 59 e 60. O assistente técnico principal foi o compositor Gottfried Michael König. Originalmente, Stockhausen tinha planejado uma obra na qual se pudesse confrontar o universo eletrônico com o um acústico, tal como inicialmente planejado também com Gruppen para três orquestras, através de contatos entre piano, três percussionistas e tape, incluindo o caráter aberto e indeterminado da forma. Como? Contact deveria, em princípio, constituir uma combinação da reprodução variável de uma fita magnética com reações variáveis dos músicos, live, diante dos sons eletrônicos. Essa fita ia ser dada play, stop, play, stop, em diversos momentos. Paulatinamente, porém, Stokowski abandona essa ideia inicial e consagra-se a composição de uma obra para um pianista que incorpora vários instrumentos de percussão, um percussionista e tape quadrifônico, sem variabilidade nem no tape, nem na execução instrumental. E depois ele concebe... A, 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 ele, convencido da qualidade é, da parte eletroacústica, ele decide também é, é, fazer de contato a versão puramente eletrônica, que é o que a gente vai ouvir aqui. Stokowski escreve a respeito: "Precisei abrir mão de meu plano original após inúmeras tentativas durante a preparação da performance da obra, pois previa que os músicos reagissem de modo variável aos sons eletrônicos." De execução a execução, assim como se pudesse variar a própria reprodução da música eletrônica em correlação com a execução instrumental por meio do disparo ou da pausa do gravador de fita magnética ou por meio da variação dinâmica da abertura ou fechamento de canais individuais. Têm-se então contatos entre regiões distintas da percepção musical entre instrumentos acústicos e parte eletrônica, entre momentos correlacionados no decorrer da obra e do ponto de vista religioso, dimensão igualmente fundamental em sua obra, entre os dois instrumentistas particularmente em momentos de sincronia entre ambos ou nas passagens onde ambos tocam ao centro da plateia do palco, desculpa, do palco existe o gongo e dois instrumentos metálicos e os, os músicos se Entram em comunhão ali em algumas vezes. Se vocês estiverem aqui domingo, vocês vão poder ver pessoalmente. Hum. Até mesmo entre dimensões espirituais, existem contatos. Sugere-se que a polarização da, regi da região aguda ao final da obra, uma polarização de registro, não é nem de nota, é de registro, muito semelhante ao que ocorre, por exemplo, nas ex-Bagatelle no Opus 9 de Weber para Quarteto de Cordas, né? Foi intencional no sentido de uma elevação da obra a rigor interminável em direção ao céu. Stokowski relata a Rudolf Frisius: Em Contacte, os sons somem no final em direção ao alto, na região de frequências mais agudas, e isto ocorre em várias obras minhas. De acordo com o próprio Frisius, os esboços de contacto apontam para uma concepção espiritualista da obra. E quem conhece a partitura de Stokowski? Tem é, inclusive um dos sons eletrônicos que é grafado como se fosse uma espiralzinha e sai para fora da partitura, assim. Né? que é bastante sintomático das espirais que a gente falou, desse movimento em direção aos céus e tal. Ouçamos um trecho dessa espiral em direção ao agudo do final de Contact. Vocês veem que aqui é a versão mista, com pianista e percussionista, e os sons são todos numa região muito aguda. E cujo estilhaçamento lembra muito a parte do meio para o final do Gesang que vocês acabaram de ouvir, né? Só que aqui em comunhão, em contato entre o eletrônico e o acústico. Por aí vai. Vocês vão ver que toda a parte final do contato, mesmo sem instrumentos sem o, sem o pianista e o percussionista, hoje a gente vai ouvir só a, a parte eletrônica, vocês vão observar que os últimos minutos de contato são, são, são todos agudos, né? tendendo sempre à elevação do som. O gesto inicial da obra, através do qual o pianista ao centro do palco realiza um gesto circular, por volta do tantã, <laughs> pronuncia a preferência de Stokhausen pela espiral, enquanto símbolo de infinitude e de crescimento espiritual contínuo, quase que antroposófico se não antroposófico mesmo, que é claramente influenciado por pela antroposofia, o pensamento do Stockhausen, Bom, visando tais contatos entre os dois universos, acústico e eletrônico, Stockhausen decide, decide se dedicar para o universo eletrônico, exclusivamente a geração eletrônica dos sons, renunciando mais uma vez ao uso de sons concretos. Ele tinha acabado de colocar a voz de um adolescente, todo mundo começou a imitar o Stockhausen fazer sons concretos ele pega e faz os sons de contato só com sons eletrônicos de novo, né? E isso após ele ter iniciado, como eu falei no seio da escola senoidal, a música eletroacústica mista com o Gesang que a gente acabou de ouvir. Paradoxalmente, no entanto, a elaboração do tape da obra foi tão espetacularmente minuciosa e trabalhosa que Stockhausen decidiu pela versão de contato exclusivamente para tape e somente após a versão eletrônica pura é que compôs, então, a parte instrumental enquanto uma segunda versão possível, mas não exclusiva, da composição. De toda forma, Contact deu um impulso decisivo à chamada música eletroacústica mista. O primeiro exemplo, um dos, ou um dos primeiros, de obra mista já tinha sido realizado no seio da própria Escola Senoidal de Colônia, a rigor na Universidade Bonn, mas é considerada como sendo da Escola de Colônia. Né? Com o auxílio do Werner Maia Eppla, foi o professor de fonética e de linguística e de teoria da informação do Stockhausen, por Bruno Maderna, que veio até o Maia Eppla e realizou o Música sudo e Dimensione, ou seja, Música em Duas Dimensões, de 1952, para flauta, prato, instrumento de percussão e tape, cuja versão definitiva de 1958 ele abole o, o elemento de percussão e sobra flauta e tape. Mas o gênero somente ganha realmente impulso após a realização de Contacte. Mesmo porque, se a gente considerar que a versão definitiva do Música Sudui Dimensione é feita em 1958, em 1958 Contacte já estava sendo concebido também. Inovações em Contacte. Inúmeras, a começar de dois novos tipos de partitura que surgem com a obra. Partitura de realização, realização, que Stockhausen chama de Realisations partitura, na qual se tem em detalhes todos os apontamentos para a geração eletrônica de cada som do tape. Stockhausen revela que esta partitura surgiu muito mais de um receio em perder, por algum motivo é, técnico ou Qualquer outro, os sons que realizava laboriosa e demoradamente em estúdio. Então ele fez uma tabela, são planilhas e planilhas de tabelas minuciosas que dá para você recuperar exatamente, etapa por etapa, cada som do contacto. Como é que ele foi feito? Mas não consegue mais realizar exatamente tal e qual, porque os aparelhos, boa parte dos aparelhos, não existe mais. Né? E a partitura de execução, a partitura. Junção da partitura de leitura ou de escuta, ou chamada também de áudio-partitura, que é o Mitlese-partitura ou a partitura em alemão, surgida pela primeira vez justamente com o do próprio Stockhausen, e a junção disso então com a notação instrumental, em in contato e calcada em grande parte, ainda que não exclusivamente, na notação proporcional, que é não rítmica, apesar de existirem vários trechos onde Stockhausen faz notação rítmica tal e qual. Né? A notação proporcional ela não surge com o contacto, ela surge pela primeira vez. Stockhausen se utiliza disso, estava em voga na cabeça de muitas pessoas ali. Mas a primeira obra, marco, é o Tempi Concertati, do Berio, de 1958-59, que acaba em 1959, mas a primeira ideia é feita em 58 já nos esboços do Tempi Concertati. E nesse ano, o Berio ainda interrompe Tempi Concertati para fazer a sequência para a flauta. Que depois vai virar a sequência 1 de, de todas as sequências do Bério, e que é tida como a primeira peça de notação proporcional, mas na realidade não é, porque o próprio Bério estava fazendo já antes, no Tempi Concertati, de 58 e 59. Na escrita para percussão, é inovador do uso de cowbells, que antes eram simplesmente sinos de vacas, usados por, por, por vacas da Suíça, né? Virou um instrumento de percussão, todo mundo usa, todos os compositores aqui já devem ter usado o Calbél, que é uma delícia o som do caubel. É, log drum, que é um instrumento de percussão africano, bongôs invertidos com grãos de feijão dentro, tem vários sons granulares do contacto que ele obtém com o bongô invertido com grãos de feijão. Algum nacionalista poderia pensar que é uma homenagem ao Brasil, esqueçam, não tem nada a ver, o feijão podia ser outro grão, o interesse aí é o. A, a fatura sonora não tem nenhuma relação com a feijoada brasileira. É, placas de madeira cobrindo alguns tontons que dá uma sonoridade esquisitíssima, no entanto, que casa muitíssimo bem com vários sons do, eletrônicos de contacto. Né? Não é só a beleza do som que interessa, às vezes o, o meio esquisito é também motivo de interesse, porque ele vai fazer a ponte com alguma outra coisa. Né? Na escrita pianística, a utilização pelo instrumentista de instrumentos de percussão. Isso também é uma inovação do Contacta, antecipando inclusive o Mantra de 71, 70 71, que os pianistas tocam também alguns instrumentos de percussão. Contacta inova também por ser a primeira obra que pode existir tanto como música eletrônica pura, quanto em versão eletroacústica mista. Outra importante inovação é a existência de sons rotativos. Já esboçados anteriormente em Gesang, e para tanto iniciou-se na rádio NVDR de Colônia, onde o contacto foi realizado, e a pedido de Stockhausen, criou-se, aliás, não iniciou-se, criou-se uma mesa rotativa ou alto-falante rotativo. Tem os termos aí em alemão, rotate ou Um alto-falante reproduzindo algum som era disposto no meio de uma mesa redonda apoiada por uma única perna, não fixa, ela era giratória. Essa mesa era circundada por quatro microfones direcionais, conectados cada qual a, um gravado, a uma pista de um gravador multipista, a um canal. Uma vez acionada pela mão, a mesa rodava, conforme a força rodava mais ou menos, durante a emissão do som. Dava o play, o alto-falante tocava, o estocalzinho rodava a mesa. E esse som era captado então pelos quatro microfones. Cada qual no seu canal, quando você dava o play no tape e dispunha os quatro falantes em torno da plateia, é como se a mesa estivesse existindo aqui. E você ouve o som. Foi feito assim. Né? Então olhem que coisa interessante. A foto, exatamente do que eu descrevi, e um videozinho. No qual aparece e manipulando a mesa, ao lado de seus assistentes, dentre os quais um compositor, que inclusive eu conheço pessoalmente, o Messias Maiguasca, que é um equatoriano radicado na Alemanha. Olha só. You see, I first record the sound on one-channel tape or two-channel tape. And and then the I to to distribute it in the space. And usually, this is done by having several Dynamite. potentiometers. These are these sliding devices for the level control, the dynamics. And then, let's say you want to have the sound in speaker number one, you just open that channel. When you want to move it very continuously to speaker number two. You Messias, my etc. But this naturally is a primitive way of doing it, and also something is important when a sound moves in space. Let's say a car passes by. You have a lot of other effects. The pitch all of a sudden goes down when the car passes at your ear. The sound is more noisy when it's far away, and I closer hard. it gets, more clear. I wanted to have all that, to have a real impression of movement. I invented a table that rotates very easily, and I put loudspeaker in the center and four microphones at a 90-degree angle around the table. And these four microphones are connected with the four channels of a four-channel tape recorder. And when I put the prepared sound on that speaker and turn the table by hand, I record that movement. E, naturalmente, o som que passa por um microfone tem exatamente as mesmas qualidades na gravação que um carro que passaria. Tá aí. Quer dizer, um dos sons que vocês vão ouvir hoje é exatamente isso aqui. Ele filmou a produção, isso é um vídeo raríssimo, interessantíssimo, que vê o Stockhausen manipulando a mesa. Exatamente. Foi a, a primeira maneira de se automatizar o movimento rotativo. Que na realidade é a rigor um movimento circular e que, consequentemente, é um movimento senoidal. Porque a senoide nada mais é do que um movimento circular no tempo. Né? Onde a segunda fase negativa é espelhada no tempo e, consequentemente, a senoide faz isso. Se você dobrasse o tempo, ela dava 360 graus. Então, ao mesmo tempo que ele já estava procurando sons complexos, em termos de movimento, ele estava buscando a senoide do espaço, digamos assim, que tinha sido o átomo. Da música eletrônica dele de seis anos atrás, né? de cinco anos atrás, 1954, 53, por exemplo. Né? Quanto à espacialidade dos sons, né? existem em contato além dos sons rotativos, outros tipos de sons espaciais ou mobilizações sonoras. Ao todo, seis tipos de espacialidade sonora, que eu gostaria que vocês tentassem decorar, prestar atenção. Para que eles, quando vocês vão ouvir na versão original de quatro canais aqui, que o Stocaus me deu em mãos, permitindo que eu tocasse quando eu quisesse, e vou tocar para vocês, né? e vocês vão ver esse tipo de movimento aqui, com toda a precisão. Né? Sons rotativos ou rotações, movimentos em loop entre pontos do espaço, alternâncias entre pontos do espaço, sons fixados, distintos, de modo disparatado e isolado. Sons fixos, interconectados, o mesmo som nos quatro alto-falantes, por exemplo, no momento onde ele percorre com impulsos as regiões de frequência que eu vou falar logo, ele chega num som que vai povoando os quatro alto-falantes, no final você tem um grande som mono, como se fosse um som que unifica o universo todo, com aquela unidade de contínuo. E sons pontuais isolados, sem qualquer correlação. Aqui existe um esboço de Stockhausen elaborando seis tipos de movimento. Também é um esboço bastante raro. Recentemente, um cara chamado Michael Movitz, após trabalhar nos arquivos de Stokhausen, publicou um livro muito curioso, no qual revela que a espacialidade sonora em contacte fora integralmente regulada por um controle de tipo serial. Então, apesar de contacte ser considerado a passagem da música serial para a música intuitiva, digamos assim, né? ainda não é intuitiva, mas é muito espiritualizada a peça, é, existe um controle serial. A começar dos seis movimentos espaciais, porque o número seis era o número serial principal de todas as realizações eletrônicas, ou cinco ou seis. Né? Os cinco no vai os seis no Studerinds, nas peças para piano e por aí vai. Né? Curioso o fato de Stukauskas jamais ter insistido nesse aspecto. E mais curioso ainda ele ter desenhado os planos quadrifônicos com um triângulo. Que tem origem ou maçônica ou antroposófica. É? Ao contrário de um quadrado, já que os quatro alto-falantes estão circundando como um quadrado a plateia, os movimentos são todos calculados com desenhos diagramados num triângulo. É? Isso foi uma coisa interessantíssima de revelação nos últimos tempos. de Stockhausen, que falava demais sobre todos os procedimentos dele, curiosamente jamais falou sobre isso sobre a serialização. Dos movimentos de contacto e, muito menos ainda, da sua diagramação por triângulos. O né? que é bastante curioso, assim, um negócio que me intrigou muito. Seria uma das perguntas que eu teria feito na entrevista que eu, que eu ia fazer longamente, um livro de conversa com o Stocaus, que o Stocaus já estava aguardando as, as, as perguntas quando eu estava elaborando e ele faleceu. Foi uma das coisas que não deu tempo do, de, eu, de eu fazer, infelizmente. Já estava amarrado com o Stocaus Quanto ao uso de impulsos. Quase todos os sons eletrônicos da obra, na obra, foram gerados a partir do gerador de impulsos eletrônicos. A grande maioria dos sons da obra foi realizada pela aceleração ou desaceleração de estruturas de impulsos. Coisas assim. O impulso constitui, portanto, o átomo de contacto é a célula mais fundamental da construção espectral dos sons eletrônicos. A velocidade do impulso variou de um 16 avos a 16 impulsos por segundo. Ou seja, um 16 avos é igual a um impulso a cada 16 segundos. Tem físicos aqui, me corrijam se eu é errar alguma matemática básica. E 16 impulsos por segundo são 16 impulsos por segundo. A duração é entre 1, 10 mil avos e 9 décimos de segundo, porque o impulso é um elemento muito curto. Mas ele podia, com o impulso Geba, que é o, o impulso gerador, que é o aparelho, você poderia, com uma medida um pouco restrita, variar a duração do impulso. Então ele não era só um, ele podia ser um, um. ele podia ser alongado um pouquinho. Né? isso foi decisivo na constituição dos timbres da obra. Outros aparelhos importantes na realização da obra foram, além dos gravadores de fita magnética, o amplificador seletivo de bandas de frequência, um palavrão, abstimbaranzeige que divide o espectro em faixas, ou dividia, né? Ou bandas de frequências, cujas bandas podem ser executadas com velocidades distintas. Esse aparelho foi utilizado também numa obra fundamental, que é o Epitaph. Fio a Ikiri Kuboyama do Eimert. E eu mesmo, quando cheguei em Colônia, que eu fui no sul de Colônia, tinha quatro anos para realizar coisas lá, cheguei lá, vi o Abstimbar Festeca, não, não tive a menor dúvida, peguei ele da estante, coloquei e, e fiz vários sons com esse mesmo aparelho do Contacter. Que, que, do Epitaph também, que é outra obra-prima. O filtro passa-banda, que é um filtro de, de uma banda seletiva e o gerador de som senoidal de onda quadrada que é o Sinus ou Rectek Generator, que é esse esse aparelho antiquérrimo, mas que foi importantíssimo nessa época, né? Era um aparelho de rádio, na realidade, Que os compositores se apropriaram para fazer a música eletrônica. Quanto à família de timbres? Na versão mista de Contact, Stockhausen empregou seis categorias timbrísticas fundamentais. Vocês veem que o número seis também é Importante aqui, som composto de metal, som o ruído de metal e aí os, esses pares para as peles e para as madeiras. Som composto e ruídos. Por som composto eu estou entendendo aqui o som de altura definida, o som harmônico que você ouve e detecta uma altura diferente do som complexo que é aquele som que você não consegue identificar a altura como no estudante vai que eu tinha falado, que eram as misturas, os né? tonguemiche. Da mesma forma que nos graus de inteligibilidade do texto em Gesang da Jüngling, Stockhausen pretendeu oscilar em contacte entre sons reconhecíveis, instrumentais ou eletrônicos que se aproximassem dos instrumentos, e sons totalmente inovadores, pela fusão do instrumental com o eletrônico ou simplesmente pelo eletrônico inovador. Tal preocupação ilustra a tendência em Stokhausen de se utilizar do velho como ponto de referência em meio ao extremamente novo e fazer uma linha de contínuo entre aquele velho reconhecido num novo contexto e o um novo que desbrava uma nova experiência, né? Numa frase genial, ele fala o seguinte: Por vezes seria mais interessante encontrar na lua uma maçã do que uma pedra lunar. Com isso, quero dizer que um instrumento tradicional, circundado por sons eletrônicos, imbui-se de caráter mágico numa composição o novo deve ser mais forte do que o velho, porque o velho já é forte per, si, per se. Então, é interessantíssimo isso. Na realidade, seria a coisa mais interessante do mundo fazer uma passe um passeio na Lua. Né? Mas mais interessante que isso seria, de repente, topar com uma maçã, né? que você não daria o menor interesse se topasse aqui. Né? Então, isso esse, esse é um elemento muito interessante para a gente pensar. Quanto à forma-momento que ele inventa em praticamente em, em contacta, é a primeira grande sistematização do que ele vai chamar de forma momento, com contato tem tense, em Stokhausen, uma transição da fase serial integral à fase da chamada música intuitiva dos anos 60, ponte esta viabilizada por um verdadeiro mergulho, já falamos dele aqui hoje, na percepção interna dos espectros e por um corte radical do tempo musical. Porque a hora que você entra dentro do som, o som não é visto mais como duração, ele é visto como textura. Ele é percebido lá dentro dele, independente de quanto ele exista, né? Seccionado portanto esse som nesse mergulho em momentos distintos, mas não mais necessariamente concatenados de forma dramático sequencial. Tal duplo gancho se dá por duas facetas fundamentais da obra. De um lado pela constituição inovadora, inovadora do que ele chamou então de Moment Form, forma-momento, por outro, por aquilo que Stockhausen denominará, um ano após a conclusão da obra, em texto e conferência de 61, em Unidade do Tempo Musical, teoria e prática que serão viabilizadas pela manipulação dos impulsos eletrônicos em estúdio. Por forma-momento, Stockhausen entende uma forma determinada por instantes perceptivos autônomos. De distintas dimensões temporais, pode ser curtíssimo, pode ser bem mais longo, né? sem conexão causal dramática com os demais antecessores e sucessores. Tem-se um corte no tempo musical, no qual a escuta se concentra na percepção da textura inerente àquele momento em questão, independentemente do fluxo da obra como um todo, independente do que aconteceu e do que vai acontecer. Em 1960, Stockhausen define o um momento como sendo cada unidade formal com característica própria e exclusiva, cada ideia autônoma de uma determinada composição. Pode-se pode relacionar a forma ao momento com a concepção Joyceana de Finnegans Wake, obra sem começo nem fim. Stolcausen afirma que o fim de contact, poderia ser um outro fim e que após o fim ele poderia, em qualquer momento de sua vida Continuar a inserir novos momentos na obra. A forma momento, isso acabou não acontecendo. Né? A forma momento representa uma radicalização do conceito das inserções ou janelas em Stockhausen, que é um traço muito comum desde o primeiro Stockhausen. Ele bola uma coisa, de repente ele resolve fazer um corte e inserir alguma coisa que, se, que tenha uma certa autonomia. Né? Esse tipo de inserção já é um prenúncio do que ele vai chamar de forma momento isso é uma teoria que eu lanço. Eu interpreto Schubert, as inserções como um preâmbulo daquilo que ele vai formalizar como forma o momento, né? Apesar de depois da invenção da forma o momento, os as inserções continuarem a existir, mas elas continuam existindo também como forma o momento dentro da obra na qual na, na qual elas elas acontecem. Né? São formas momentos localizadas. Pode é, Estou controlando aqui. Quanto à unidade do tempo musical, estamos chegando no fim, o, mais, o momento mais típico, o mais importante de toda a obra, no entanto, é quando Stockhausen expõe na prática aquilo que teoricamente designaria por teoria da unidade do tempo musical. Trata-se da passagem das páginas 19 e 20 da partitura, que é bem no centro, 17 minutos... Toda realizada em impulsos e na qual se tem uma paulatina transição da percepção frequencial para a rítmica e desta última novamente para a frequencial. Curiosamente, essa passagem acontece intencionalmente ou não em 17 minutos, ou seja, no limiar da percepção da forma, de acordo com a teoria, que a gente não vai conseguir entrar em meandros aqui. Mas a teoria dele diz numa multiplicação de sete oitavas de tempo, que culminam com 17 minutos. A obra tem 34 e, nesses 17, acontece exatamente o momento que elucida essa passagem do, do, de uma percepção frequencial para rítmica e da rítmica para a frequencial. Segundo a teoria é, da unidade de tempo musical de tem-se um contínuo sonoro que, desacelerando, desacelerando, vai do timbre à forma musical passando pelas alturas e pelos rítmicos, e que, acelerando, vai da forma musical ao timbre. Então, vocês têm quatro grandes categorias, que são é os timbres, as alturas, as durações e as formas. E, no sentido de aceleração, você vai acelerando o tempo, você passa da forma para as durações, da duração para as alturas, das alturas para o timbre. E, desacelerando, você tem um movimento contrário. Então, existem regiões? Existem. Mas existe a possibilidade, a música eletrônica permitiu isso, de criar a linha de continuidade entre essas regiões que a música tradicional instrumental não permite. Todo fenômeno é vibratório e a velocidade de sua vibração no tempo institui sua dimensão perceptiva, se é percebido como frequência, como duração ou como forma. A altura sonora nada mais é que um ritmo desacelerado, enquanto que o ritmo, uma frequência desacelerada. Aliás, a altura sonora nada mais é que um ritmo acelerado. Você não percebe mais as, as batidas individuais, vira frequência. A frequência, ao contrário, é um ritmo desacelerado. O ritmo é uma frequência desacelerada. Quer dizer, o ritmo nada mais é que uma frequência que vai ficando cada vez mais lenta na sua periodicidade. Você começa a ouvir os períodos dos batimentos e vira ritmo. Vamos concluir essa, essa conferência com um raro documento histórico. Stockhausen explicando em uma conferência de 61 todo este trecho central de contacto. Bom, infelizmente eu vou ter que pular isso pelo tempo. A gente atrasou um pouquinho hoje por causa da chuva e eu vou ficar devendo. Seriam 10 minutos de explanação, onde Stockhausen é, fala tintim por tintim, todos os procedimentos. E eu vou ter que fazer isso em tempo não real. E quem quiser vai me procurar, eu posso passar esse material. Né? Porque a gente não vai ter tempo. A gente vai apresentar ainda o contacto e vai ter que acelerar. Né? Mas é uma pena a gente não conseguiu. Amanhã, tomara que a gente consiga, é, consiga é, pontualmente começar para que a gente é, toque tudo. Tá? De toda forma. Eu toco aqui, esse trecho, que é, aquela, é, é esse som, né, que... que hum, é, então, é, a gente não vai conseguir ouvir, uma pena. Mas, exatamente esse momento ali, daquela cobrinha na partitura, que está em 17 minutos, que é quando passa, vocês vão ouvir na prática aqui no contacto. É que tinha a explanação de cada etapa de realização, com o Stockhausen, mas duraria mais 10 eh, minutos. Então, agora eu vou pedir para vocês que fechem os olhos. Quem estiver muito atrasado para um outro compromisso, pode se retirar, por favor. É uma pena, porque vão perder o contacto em quatro canais. Quem não, concentre-se, apaguem do mundo, ouçam o contacto com autonomia, como se fosse ela uma forma, momento, povoada por várias microformas, momento. E vamos tocar, então, para terminar hoje, contacte.